Esse dia minha moto tava fumando mesmo, pra você tirar essa tudo. Comecinho de trilha é bom assim, ó. Assim que vai dar gostoso. Vai dar gostoso? Vai. Eu não vou dar gostoso? Vai lá. A emoção começa boa desse jeito, hein? A emoção é boa. Choveu ontem. Água, cunhado. Ó, o borracheiro é esse aqui, ó. Como é que ele tá? Sua boia aí, Xixica. É cedo. Mas a outra é melhor pra você fazer isso aí. Motoquinha aqui. Não, aquela. Ué, tu virou ao contrário por que essa porra? Vai embora, vai pra casa. Bora, gurizada! Mais um vídeo aqui pro canal, pra quem não me conhece, o Alberto. Comecinho de trilha vai começar daquele jeito. Choveu ontem. Chuva, menina, aqui. Tô com o canal Cross. Mais um colação. Pera. Ei, Gabriel, você quer ir pra onde? Quer ir por aqui ou quer ir pela estrada?
Vixe. Vou passar, seguir a estrada. Vai. Espinha, filha da mãe. Menino, vai matar todos os pernilongos. Foi aqui que eu falei, pô, que dá pra sair lá embaixo. Pega a reta aqui e desce lá embaixo. É. Você falou que a trancona lá embaixo, o que que deu? O que que deu lá? Porque parou no pezinho no muro, né? É, fica pesado mesmo. Se eu tivesse a tronqueira aberta, lá se fica gravado, né? Subindo. A pedra bateu no celular. Tá quase na hora, hein, Gabriel? Tá quase na hora, hein? Vai na hora de morrer 5 mil. Quase na hora de trocar o pauzinho daqui. Ali tem esquentado o pistão, enrolado o anel. Às vezes é. A minha eu vou ter que morrer na embreagem daqui uns meses. Vou preparada já. Mandar preparar, né? Preparar já. Bolinha de 60. Bola de 60. Tem que ser só duas. Quase 4. É 5 mola. Põe as 5 fica duro demais. Eu vou na frente.
checheca! Se se tivesse na moto, mas é difícil de acompanhar ele, doido. Ah, cara. Eita. Mais uma paradinha para dar um ajuste técnico aqui, ó. Mais uma paradinha para ajuste técnico. Pô, assim, se eu tiver um óleo. Eu vou passar? Você acha que não vou passar agora? Trouxe um papel de pau 7 rugas, rapaz. Oh, mas é claro, imagina, dá uma O cara dá vontade de cagar. vontade de cagar, limpar o cu com folha. Sai fora, não limpa que presta não. Não, mas se quiser atraso. Traz um inferno, rapaz. Lá ele 1000 vezes. Trazar um inferno, meu amigo. Já fez 28 horas, velho. Tá com 28 horas já. Meu Deus do céu, tá na hora de trocar o óleo. Eu parar de andar. Não, hoje vai passar das 30. Vai passar da troca de óleo. Meu Deus do céu. Põe embaixo aqui, Zé arrombado. Tá bom, moço? Quer engraxar a tua lá? Eu já passei óleo. Nossa, você trouxe óleo também? Não, passei em casa, né? Eu passei em casa também. Vai lá ver pra você como é que tá. Não tá seca não, não é possível. Quer passar na sua ali? Dá uma passadinha que tá seca mesmo. Eu passei em... Eu melequei ela, hein? Vamos lá, mais grosso, né? Eu engraxei em casa. Você tá vendo? Tá boiado de óleo. Viado.
Tá engraxado? Vai querer? Ah, você vai querer. Você sabe, né, que no meio da trilha é mais caro, né? Vintão. Tá bom também. Não pode apanhar demais não. Não pode apanhar demais não. Não estraga. Aqui, ó. Não vai andar embaixo do linhão lá. Bom, nós vai descobrir, porque eu não andei lá como é que é também, nós vai ter que aventurar.
deu? Bateu as bielas. Serão? O que deu na moto? Parou? Foi? Aham. Ixi. Deu? Parou. Ela travou? Não. Só que tá rodando livre agora. É embreagem, pô, então. Não é embreagem? Eu sei, fez um barulhão. Aquele barulho da galaquinha, não tem? Aí fez aquele barulho da galaquinha e aumentou e parou. Não tem dó de ninguém não, tem que ir. Os perrenguinhos, né? De lei. Não pode faltar. Se você não pode ajudar, você estrova. Eu tô vendo. Alguma coisa faz, né? Você não pode ficar parado. Você tem que... Eu tô dando certo de amarrar a minha lá, não tem lugar pra amarrar. É, amarrada boa! Porra, menino. Meu Eu Deus! mandei isso pra jogar fora o caba. Tá doido! E não ia sair nem do lugar com a moto. Aqui você vai ver o que é novo. É verdade? Que amarra uma mula nunca que sai, menino. Morta, né? Onde que saci? Ah, não, para. Ah, tomar no cu. Isso aí é. Você Tá tá fazendo botando. vergonha. Meu Deus do céu! Aqui, então vai assim mesmo, ó. Não, dá um nozinho aí, bota de puxar. Isso! Não precisa mais que isso aí não. Né, nó fresco e nó de fresco aí. Não é de fresco não, menino. Não é de pior. É, nó de piambu. Aí, rapaz, vai embora até na China agora. Cabe. Vai arroiado, mas cabe. Põe a duas de frente e uma de ré no meio das duas. Ai. O trailer tem que ser amigo. Vou ajudar o outro. O cara deixar o outro na mão, vira não. Vou pôr por cima da mesa aqui, pô. Aqui, ó. Nesse negocinho aqui. Sai daí, filha da puta. Aí, show. Pega aqui por cima do braguetezinho aqui, ó. Aí, ó. Tops! Não, pô, assim ela vai entrar dentro. Não, ela vai descer pra baixo. Aqui mesmo. Ela vai puxar aqui, ó. Se sair, fica aí essa porra também na corda. Ué. Estica! Isso. Segurar a corda meia sempre esticada, senão ela dá um... E vai devagar com o menino, tá? Ela arrasta, tá? Tá? Porque pedrada, se for acelerar, coitado. Perrengues, a hashtag perrengues. Você tá doido. Ai, ai, tinha mais pelo menos uns 90 km pra nós fazer ali pra cima, pra lá, mas a moto do menino não foi não. Não tem como deixar o cara de a pé, né, velho? Arrastar. Chegamos. Gabrielzinho de rebocador. Carrega, leva e puxa. O motoca estragou, o que resta é boteco, né? Vai matando.
Não mexe na minha batatinha aí, não. É, você pensa que tá Ah, ruim de... Ah, aqui, ó. Fazendo esse efeito aí, ó. Agora é eu. ruim. Mesmo menor. Vai nessa torta mesmo. Mas eu sou bonito assim?